E aí, gente, tô gravando outro vídeo. Como estou chamando? Como estou ganhando? E eu estou indo para o mato. Matando 11. De novo, eu sou surdo. Vamos lá, eu jogar. Depois tu vai ver. Ô, filho da mãe. Morri. Ah, gente, quase que eu me esquecendo. Deixa o like e se inscreva no canal. Ative o sininho para receber novas notificações. E coloca nos comentários se o Daniel joga bem pra cacete. Sério, mas pra mim ele joga que nem um God. Se um cara comentar que ele joga melhor, vou mandar ele tomar no cu. Calma. Porque os caras podem ficar se achando. Vem enfrentar o Daniel. Vai morrer um com um tiro na cabeça. Né, mano? Porque, ó, se ele vir querendo assim, ele, ó, eu já tô preparado aqui, ó. Não dá pra ver nada. Matei! Tá, gente. Vou desligar, porque senão o vídeo vai demorar muito. Ah, vou dar um tempinho extra hoje. Vai até 5 minutos, tá? Tempinho extra, né? 2 minutos a mais só. Sério? Já tem 3 minutos? Será que tá acertando? Não, não pega. Ai, tá doendo meu braço. Pode desligar agora. Não, espera. Beijou a parede. Fiz uma baguncinha aqui no governo deles, assim, né? Vai morrer. Poxa, que não me dá. Para! Eu queria que você me dá.
Bola, pô. Tá, vou desligar, tchau.